ones who knows the way it really is. Oh, good God, no! Trabalho minha rima com muito cuidado pra subir no palco e botar terror. Demonstrando apenas um pouco só pra tu sentir o ronco do motor. Escutou? Muita calma, maluco, agora vê se não se assusta. Apenas a demonstração da vida bandida do mestre da fuga. Que pilota não pensa duas vezes, não conta com a sorte, nós conta com Deus. A voz de terror já foi dada, se tu reagir o problema é só teu. Mas não se intimida com nada, o segredo de tudo é manter a... Errou!